Falar de Xuxa. A banana avançou e deu, aconteceu algum negócio. Cara, aí. Ser... Em cima do tapete, varanda. Ah. Cemitério e a headshot. Cemitério e headshot. Tá, calma. Pô, o bicho ainda teve calma, né? Ele teve calma pra andar. Ele teve calma pra andar e me dar a tasezada. Tá de 1 na B1.